Oh, Jesus, Jesus. É o Senhor que faz a obra. É a fogueira santa do Senhor. É o fogo do céu que queima, Senhor. Que queima, meu Deus, todo mal, toda obra do inferno, as drogas, espírito do diabo, do vício, espírito maligno, meu Deus, da fornicação, do adultério. Queima o espírito do câncer, o espírito da doença. Queima, meu Deus, toda obra contrária, toda magia, toda macumba. Queima, meu Deus, tudo aquilo que não provém de ti. Queima, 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 queima. Aleluia. O Senhor está queimando todo o mal. O Senhor está queimando toda a força das trevas, a força do diabo. O Senhor está queimando, meu Deus, os demônios, queimando as trevas. Queima, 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 Senhor Jesus. O Senhor é poderoso, maravilhoso. Aleluia, aleluia. Para queimar toda a maldição do inferno. Para queimar, meu Deus, tudo aquilo, meu Deus, que não provém de ti. Queima esse espírito do inferno. Queima essa obra satânica. Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia.